Chamo-me Ismael e venido da França com um veleiro, com um projeto social para viajar com criança da França com um catamarã que vem aqui diretamente da França. E somos aqui para aprender a natureza da ilha com a gente aqui que trabalha. Eu sou um educador de projeto e agora somos vindo aqui para aprender sobre os golfinhos Rotador de Fernando de Noronha. E sim, eu gosto muito de encontrar gente aqui porque nos explica como se passa o protocolo de contagem, de identificação e tudo isso sobre os golfinhos. Nosso projeto vem aqui cada 2 anos. É uma viagem de 10 meses, uma volta, uma rotunda do Atlântico. E se é possível organizar uma outra viagem, será 2 anos depois com este projeto. E cada 2 anos está mais rico de encontrar gente, porque há muita gente que são super bem em Fernando de Noronha. Grandeur Nature. Grandeur Nature é um projeto de vela de criança e para ver o meio ambiente também.